Oi, gente, tudo bom com vocês? Eu sou a Alice e esse é o Ali aqui e hoje a gente vai falar sobre o episódio 4 da segunda temporada de Euforia. Então, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve aqui embaixo e deixa o seu joinha nesse vídeo. Quarto episódio de Euforia está entre nós e esse episódio foi babado, confusão e gritaria. Confesso que ainda acho que o terceiro episódio continua sendo um dos meus favoritos da temporada até agora, mas esse quarto episódio foi muito, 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 muito bom e aconteceram várias coisas muito interessantes, então vamos falar sobre essas coisas. Primeiro de tudo, acho que a gente pode falar sobre o núcleo Jules, Rue e Elliot. Eu acho que as coisas, elas tomaram um rumo que eu não tava exatamente esperando, né? Porque eu acho que quando a gente é introduzido pro Elliot lá no começo da temporada, eu não diria que um clima entre ele e a Rue, mas eu acho que seria a ordem natural das coisas, porque afinal, a Jules tá com ciúmes, e daí, tipo, ele tá super próximo da Rue, e eles estão usando drogas juntos, então os sinais apontavam pra uma coisa, né? E aí, claramente, a gente vê que tá rolando uma outra coisa nesse episódio. Então, eles já tiveram algumas conversas sobre a própria Rue, né? Tiveram algumas conversas mais profundas, e a gente viu que também a Rue, por ela tá tentando, ela ainda tá se drogando, e ela tem aquele plano de como é que ela vai conseguir drogas e tal, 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 tal. Ela acaba ficando mais distante deles, né? E os dois acabam se aproximando mais. E isso foi uma grande reviravolta que eu não imaginava. E aí a gente tem momentos, assim, de surto entre eles, né? A gente tem momentos de surto total entre eles. E rolam várias coisas, entendeu? Rola ali um momento onde eles se beijam, e aí você fica tipo, meu Deus. E aí rola um momento, né? Porque logo no começo do episódio, o episódio abre com a Jules chupando a Rue. E ela finge um orgasmo, porque ela está drogadíssima e ela não consegue sentir, né, o que tá rolando. Só que a Jules não sabe, né? Ela ainda tá mentindo pra Jules. E aí ela finge o orgasmo e aí ela conta, a Jules conta isso pro Elliot depois. E aí, né, é um assunto que leva a uma coisa, que leva a outra, que leva a outra. E aí logo eles estão ali, tipo, ele tá mostrando como chupa e ela tá mostrando como chupa. E daí eles estão se beijando. E eu senti, gente, não sei o que dizer. Gosto da Rue com a Jules, apesar de várias questões problemáticas no relacionamento delas. Mas eu gostei da Jules com o Elliot também, entendeu? Esse era um casal que eu não estava esperando e ele, assim, deu 50 tapas na minha cara nesse episódio, porque eu achei que eles têm química demais. Essa cena deles mostrando um pro outro como chupa, meu cérebro deu tilt nessa cena. As coisas escalonaram muito rapidamente, né? Porque eu tava ali feliz porque eles estavam sendo amigos, e daí a Jules, tipo, interroga o Elliot, é uma cena super engraçada, e aí de repente a gente tá aqui, né? Mas na verdade, nesse episódio acontecem várias coisas. Eles dão rolê ali com a Rue, rola ali a questão do verdade do desafio, né? Que é a brincadeira que eles estão fazendo, e aí, tipo, o Elliot e a Rue se beijam, e daí depois a Rue desafia o Elliot, a Jules desafia o Elliot a lamber ela, tipo, meu Deus, as coisas realmente escalonaram muito rápido. E aí tem um momento muito tenso, na verdade, entre eles, né? Eles estão no carro e daí o Elliot fala, ah, vamos comprar bebida e tudo mais. E daí, tipo, eles vão lá numa, comprar bebida. Eles vão numa loja de conveniência e roubam um engradado de cerveja. O plano desde sempre era esse, mas é que, né, na minha cabeça, enfim, tudo bem. E aí eles roubam, e aí rola ali também né, o Elliot e a Jules tentando fazer as coisas juntos. E a Rue, tipo, ah, você fica aí, porque, né, o Elliot sabe que ela tá muito drogada, que provavelmente se ela entrasse, ela só ia atrapalhar. E aí eles fogem. Só que daí a Rue começa a beber, o Elliot tá preocupado com ela, e aí a Jules começa a ficar preocupada com ela, e aí ela surta, e aí, enfim, rola uma grande treta. É um momento muito tenso, que eles estão ali no carro, ele tá dirigindo. Eu tava muito nervosa, porque nessa hora tava rolando as cenas de carro do pai do Nate. Ele tava, mano, loucaço, enchendo a cara, dirigindo igual um maluco. Mas eu tava com uma agonia que eu não sei explicar pra vocês. Tipo, não faria sentido, né? Mas pra mim, quando eles começam a colocar muita coisa de carro, é porque alguma merda vai acontecer, entendeu? E a gente chegou ao final desse episódio sem nenhuma merda acontecer, então eu fiquei aliviada. Bom, de qualquer forma, rola essa treta aí entre eles, a Rue sai do carro e a Jules e o Elliot voltam pra casa dele. O negócio vai rolar, entendeu? O negócio vai rolar. Primeiro, eles estão ali, eu acho que tem um momento super bonitinho que ela deita e daí eles estão ali juntinhos e tal. Eu achei fofo esse momento, sabe? Eu achei fofo essa conexão que eles criaram. Ai, gente, infelizmente, entendeu? É difícil pra mim. Eu falei que eu ia passar pano pro Elliot, não falei? Tô aqui, ó, passando pano pra ele, entendeu? Só que ele, então, decide contar pra Jules a verdade sobre a Rue, né, que ele tava usando drogas com ela, que ela não tá sóbria e tudo mais. Então, assim, ele tacou uma bomba do tamanho do planeta Terra, entendeu? O bagulho vai ficar louco. Enquanto que isso, né, a Rue, ela tá com aquele $1.000, $10.000 de drogas, e ela está usando essas drogas. E isso não é
é uma boa ideia, provavelmente, né? Eu tô bem curiosa pra saber aonde que essa história vai chegar, porque assim, entendeu? Coisa boa não vai ser, a mulher me lembra o Walter de Breaking Bad, então assim, né? Provavelmente a gente vai ver bastante merda acontecendo no final dessa temporada. Acho que o negócio vai estourar e vai ser feio. Mas eu confesso que eu tô gostando bastante dessa dinâmica aí entre eles. Eu acho que, né, a gente tá falando de Euforia, é uma série que dificilmente retrata coisas tranquilas. Então, confesso que não me surpreende nem um pouco esse direcionamento aí dessa dinâmica entre os três. Eu acho que eles trazem bastante questões em relação a Jules gostar, né, amar a Rue, gostar de estar com ela e tudo mais, mas ao mesmo tempo sentir falta de outras coisas, né, e ter questões, e agora, enfim, com todas as questões da droga, ter ainda mais questões. Eu acho que era um caminho bem lógico, né, pra eles seguirem. Vamos ver no que é que isso vai dar. Mas estou pronta ainda para passar panos para o Elliot, entendeu? E daí que, obviamente, nosso outro núcleo, né, está diretamente relacionado com a Cassie, o Nate e a Maddie, que os negócios estão também escalonando muito rápido. Mas a gente vê nesse episódio uma briga do Nate com a Cassie, né, dela, tipo, questionando por que ele voltou com a Maddie e tudo mais. Ele fala que não voltou com ela. E aí a Cassie tá, mano, loucona, ela tá puta, tipo, ela quer aquilo pra ela, né? Porque, de novo, ela acha que é aquilo que ela merece, ela acha que é aquilo que ela vale. Então ela quer muito aquilo pra ela. Obviamente o Nate, enfim, é um cara bosta, né? Então... é isso, essa é a conclusão do Nate. Bom, a gente tem o aniversário da Maddie, eu achei essas cenas pesadíssimas, porque a gente tem a Cassie fazendo ali um super aniversário pra melhor amiga dela, fazendo, né, abraçando, daí tem a surpresa com as fotos e o aniversário, e a Maddie tá, tipo, super emocionada, e daí elas se abraçam. E a gente já entendeu que a Cassie tá se sentindo culpada, mas ao mesmo tempo não culpada o suficiente pra parar de fazer isso, pra contar a verdade, pra tentar conversar, tipo... né? Acho que é muito interessante também esse desenvolvimento nessa cena, inclusive, e nesse episódio, na verdade, a gente tem alguns desenvolvimentos bem legais em relação a Lexi, que a Lexi tá lá fazendo a peça dela, né, que definitivamente não é Oklahoma, tá lá fazendo a peça dela e tudo mais, e a gente vê também alguns momentos onde claramente a peça dela é baseada em situações que ela viveu de verdade, principalmente em relação a Cassie, que eu achei bastante... tenso, né, tipo, a conversa que ela teve com a Cassie, que depois a gente vê o pessoal do teatro ensaiando, né, e falando as falas, e eu fiquei tipo, caralho. Só que a Lexi, como a gente já estabeleceu nessa temporada, ela é uma personagem bastante observadora, e nesse episódio eu sinto que ela começa a quebrar um pouco a impressão de que tem algo errado, né, de que as coisas não estão certas com a Cassie. E a gente vê que, tipo, em vários momentos ela tenta questionar por que tá acontecendo, você tá bem e tal, não sei o que, né, tipo, até nesse momento do diálogo, e a Cassie sempre se fechou muito pra própria irmã, e nesse episódio a gente vê ela percebendo algumas coisas, então eu acho que se alguém vai perceber o que tá rolando, essa pessoa com certeza vai ser a Lexi, que ela tá bem atenta ali, bem de olho, né, e aí enfim a gente tem a festa de aniversário da Maddie, onde outras pessoas vão, que na verdade é só o Nate, e ele leva um presente pra ela, a gente tem ali um momento onde a Cassie abre a porta e ele entra, e ele meio que ignora ela, e daí ele tá lá com a Maddie, e daí eles estão meio que juntos, mas ao mesmo tempo não tão, e aí a Cassie, tipo, ela tá, mano, loucona, entendeu, ela fica completamente pirada, ela troca de roupa, né, ela tem aquela cena dela descendo com o maiô pela escada, porque claramente ela tá tentando chamar a atenção dele, que é a coisa que ela tem feito todos os episódios, né, tentando usar o corpo dela pra chamar a atenção, pra mostrar, né, como ela é gostosa, como ela é isso, como ela é aquilo, tipo assim, pra provar que ela vale a atenção daquele homem. Pra mim essa história da Cassie é uma das mais tristes que tá tendo nessa temporada. E aí todo mundo senta ali na hidromassagem, só ali conversando. Se fosse minha amiga e rolasse esse climão entre ela ex-namorado ficando, sei lá, enfim, entre o relacionamento dela ali, eu teria ido embora. Mas eu entendo que as pessoas têm um pouco de medo da Maddie, né, porque ela é ligeiramente agressiva, e aí, enfim, mas essa foi uma das minhas cenas favoritas do episódio também, porque ela tá, entendeu, é tudo um grande surdo nessa cena. A Maddie, tipo, não, porque você, por que que você falou desse jeito, e ele, mas você falou isso dela, mas você não pode falar, e daí, tipo, a Cat concorda com ela, e aí eles começam a falar sobre casar, e daí, coitada, entendeu, a Cassie, olha, entendeu? Eu fiquei com pena dela, velho, nessa cena. E ela vomita em tudo, é uma desgraça, todo mundo grita. Ai, gente, essa cena é um grande caos. Isso é muito engraçado. Eu rachava o bico nessa cena. Eu não sabia se eu tava rindo de nervoso. Eu ficava imaginando se fosse eu ali, gente, pelo amor de Deus. Gente, essa cena foi bizarra. A única coisa que eu não entendi ainda é dessa dinâmica, né? Porque a gente teve lá no começo da temporada aquela cena da patroa da Maddie, sei lá, meio que flertando abertamente com ela. Então,
isso ainda não voltou, né? Então tô curiosa pra saber aonde que isso pode chegar, qual que vai ser o caminho, mas enquanto isso a Maddie tá meio que tentando reconstruir as coisas com o Nate, né? Eles têm uma conversa muito profunda sobre o relacionamento, sobre como eles se sentiam estando em um relacionamento. Então eu acho que eles navegam por alguns assuntos muito interessantes nesse episódio, né? Ele é um episódio bem pesado nesse sentido, né? A gente tem até a Jules falando que ela acha que ela não é suficiente pra Rue, então tipo, é muito sobre isso, né, esse episódio. Inclusive a gente tem a Cat percebendo que ela e o Ethan talvez, né, tipo, talvez não seja exatamente isso que ela quer. Eu acho que esse é um passo importante pra ela também. E também, né, a gente tem a Rue tendo lá umas alucinações muito loucas, ela entra na igreja e daí ela tá alucinando com o pai dela, sobre ela ser ou não ser suficiente, sobre ela ser ou não ser boa. Então eu acho que a gente tá vendo que essa é uma constante na vida de todos os personagens, né? Essa questão de você ser bom o suficiente, o que é você ser bom o suficiente, o quanto é o suficiente. Acho que tudo isso tem sido uma discussão muito, muito interessante dentro da série. E obviamente a gente tem tudo que tá rolando com o pai do Nate, né? Eu acho que ele é um personagem que tá, tipo, eu tenho pena dele também, né? Eu acho que esse é o meu sentimento agora por ele. Eu tenho pena. Ele é um bosta, né? Tipo assim, é um bostolão. Mas eu fico com pena dele, porque claramente ele tá completamente perdido. Claramente ele tem várias questões que, se ele tivesse, sabe, uma terapia, poderia ter sido já um primeiro passo, né? Pra ele não ser tão problemático quanto ele é. Mas a gente vê nesse episódio, então, que ele tá lá com a cabeça machucada, né? Depois do encontro dele com o Ashtray, que claramente é a pessoa mais assustadora da série, apesar dele ser uma criança de 12 anos. E aí ele tem até um momento que ele conversa com o Nate. O Nate tá tipo, mano, nossa, tipo, ninguém tem paciência pra ele, ninguém tem mais nada, mas obviamente ele que cavou a própria cova nesse sentido. E aí ele volta pro bar, aonde ele dançou com o Derek lá no flashback, né, que a gente conheceu a história dele e tudo mais. E eu confesso que, assim, eu não sabia o que esperar dessa cena. Eu tava angustiada, porque primeiro eu achava que ele ia bater o carro, e daí ele ia sofrer um acidente, daí eu já tava, pelo amor de Deus, o que vai acontecer? O que acontece não é pior, mas é tipo, é surreal. Então ele fica loucaço, tá lá no bar, daí ele começa a alucinar com o Derek, né? Tipo, ele começa a ver o Derek na cabeça dele, daí, tipo, ele quer fazer o que ele fazia com o Derek, né? Que é tipo, vamos brincar de lutinha, e daí de repente vocês estão se beijando, é uma coisa bem, tipo, no homo, né? E aí ele acaba causando lá no bar, é expulso do bar, fica a pé da vida, volta pra casa. E aí tem essa cena maravilhosa dele mijando no hall de entrada e falando várias verdades pra família dele. Ele surtou, entendeu? Tipo, tem aquele momento onde a pessoa surto, parece que vira chavinha, tipo assim, tudo que a pessoa tava guardando tal, até aquele momento, surtou. E aí ele começa a jogar tudo na cara de todo mundo, né, do Nate, do irmão dele, da esposa dele, falando sobre os relacionamentos que ele teve, sobre os homens que ele já transou, sobre a vida que ele não viveu porque ele tava vivendo a vida daquela família, sobre como ninguém valoriza ele, e sobre, tipo, assim, começou a jogar tudo na cara deles, falou sobre como todo mundo é problemático, todo mundo tem as suas questões, sobre os pornô problemáticos que o irmão do Nate vê, sobre o próprio Nate, tipo, ser um cara completamente quebrado da cabeça. Cara, essa cena foi surreal. Tipo assim, eu queria me enfiar embaixo da cama de vergonha, e ao mesmo tempo eu não conseguia parar de olhar, porque, entendeu? Tipo assim, era hipnotizante ver ele destruindo a vida dele, tipo assim, causando na vida dele, sério. Surreal, surreal, surreal. Tô gostando muito desse caminho da história dele, mas eu, tipo assim, não consigo ver aonde isso pode chegar, onde ele não vai ser preso ou morto. E claramente isso vai mexer ainda mais com a cabeça do Nate. O menino já era todo ferrado da cabeça, né? Tudo ferrado das ideias, do que era a família. Será que esse vai ser a virada de chave também do Nate? Dele parar de tentar com a Maddie e com a Cassie e talvez finalmente admitir que ele está apaixonado pela Jules, que a gente já sabe que ele tem alucinações com ela, que ele também imagina coisas com ela, e a gente sabe que tem essa questão não resolvida, né, dele com ela, obviamente, não dela com ele, eu acho. Então talvez isso também seja algo que vai desencadear uma reação no próprio Nate, né? Porque ele tá aí metido nessas bagunças entre a Maddie e a Cassie, mas claramente ele tá um pouco apático, né? Eu acho que ele faz as coisas porque ele acha que é o que ele tem que fazer, porque ele acha que é a vida que ele tem que viver, porque é isso que o pai dele fez. As coisas estão bem sombrias nessa temporada mesmo, né? Eu tô bastante intrigada pra saber aonde que as coisas vão entrar, mas eu sinto que o bagulho tá louco. Nesse episódio a gente chegou oficialmente na metade da temporada, então a gente tem ainda mais 4 episódios pela frente. Não tenho a menor ideia o que vai acontecer, gente. Eu tô, assim, aproveitando a jornada, entendeu? Porque tá todo mundo com muito problema, e com certeza o que vai acontecer são várias merdas uma atrás da outra. Então é isso, esses foram os meus comentários sobre o 4º episódio da 2ª temporada de Euforia. Se você gostou desse vídeo, não esquece que todas as segundas-feiras a gente tem vídeo de Euforia aqui no canal. Não esquece de se inscrever pra não perder os próximos vídeos, e a gente se vê em breve. Um beijo.